Before you take another step, there's something you should know about the years ahead and how they'll be. We'll be living in a world where roses hardly ever grow. 'Cause all I have to offer you is me. There'll be no mansions waiting on the hill, no crystal chandelier. There'll be no fancy clothes for you to wear. Everything I own is standing here in front of you to see. All I have to offer you is me. You know I give you all my love in every way I can. Make sure that's what you want while you're still free. All the gold I have to offer you is in this wedding band. 'Cause all I have to offer you is me. There'll be no mansions waiting on a hill, no crystal chandelier. And there'll be no fancy clothes for you to wear. Everything I own is standing here in front of you to see. 'Cause all I have to offer you is me. Violão, algumas cervejas, e a gente ficava cantando. A presença do Ed e o respeito que todos tinham por ele e o lugar que ele ocupava no surf, na sociedade havaiana, realmente dissolveu toda a situação. Não, Ed Aikau era, sem dúvida, um herói havaiano, em todo o sentido da palavra. E se havia uma coisa que o Ed gostava, era de ajudar as pessoas. Eu lembro sempre de como eram as condições para se surfar em Sunset ou Waimea algumas vezes. Só Ed e eu ficávamos, e tinha uma espécie de respeito mútuo, porque ninguém mais tinha coragem de entrar lá. Meu nome é Ed. Hoje, eu dirijo a empresa da Rui. Eu sou um dos donos. Somos 7 donos da empresa. Eu também faço muitas transações com imóveis. Eu não fui o único que começou isso. Foram vários caras. Chama-se Rui Orinalu, que significa Club of Wave Sliders. O clube serviu para criar uma identidade, uma conexão com o passado, com as raízes da cultura havaiana. E como uma forma de proteger essa cultura contra quaisquer tipos de investidas das mudanças modernas. O clube serviu para estabelecer uma presença aqui e mostrar que haviam pessoas que moravam aqui e que se...
Thank you.